Mas é bom amar, é bom ser amado. É bom a gente compartilhar a nossa vida com o outro. É bom sonhar com o outro, desejar com o outro, almejar com o outro. Diante deste altar hoje, está acontecendo um grande milagre. Que milagre seria esse? Deus disse assim: hoje é dia do Renan encontrar a Eliana trocar um olhar com Renan. E o que eu pediria? Sejam ousados, escrevam uma linda história. Não tenham medo de sonhar. Música.